Tudo começa assim. Que começa a vida dos gansos. Tudo começa assim. Começa assim. Depois estão assim. Depois ficam assim. E depois termina assim. Oi. Tira, velho. Tu tirou? E aí? Acabou a festa. A festa acabou. Eita, acabou a guerra, misericórdia. É que a mulher não faz. Isso é na latilão, mas não é tão bem no cartão. É branco. Querido. Deixa eu correr aqui, tá? Olha, uma moça. Dez anos. Vixe.